quando a gente vai pegar a baja de feijão pra apanhar e quebrar a espiga de mim. Oh, que é uma alegria. Eu mesmo amanheço o dia e digo, já no meu roçado, buscar meu colo de feijão e minhas espigas de mim pra mim comer. Aí, igual o roçado, quando eu cheguei, é feijão, maduro, é seco, é meio, oh, a alegria. A gente fica, parece que fica, aquilo, a alegria é tão grande que a gente chega no roçado, chega a dar vontade da gente ficar ali em pé, que é bonito. Um roçado de milho, um roçado de feijão é bonito. Mas cada vez a gente fica mais corajosa.